Canal Guia Nativo em Búzios. Hoje é o segundo vídeo aqui de Arraial do Cabo. Arraial do Cabo fica aproximadamente uma hora de carro de a cidade de Armação dos Búzios, na qual onde eu vivo, né? Fui nascido, criado e trabalho também. Então hoje eu tirei o dia para poder gravar as baleias jubarte. Para quem perdeu esse vídeo, pessoal, eu postei 2 dias atrás. No final desse daqui eu vou estar deixando um link aqui para vocês clicarem e assistirem. Eu fiquei muito emocionado, foi algo que eu idealizava há muitos anos, tá filmando as baleias jubarte, e tive a felicidade de gravar pai, mãe e filho, né? Então é algo que mexeu muito comigo, né? A família é muito importante. Então, agora hoje, né, segundo vídeo, vou estar gravando sobre a Praia Grande, pessoal. Onde que eu estou aqui? Vocês podem ver que é a Praia Grande. O nome já mesmo diz, né? Praia muito grande. Ela tem a orla aqui em cima. É a orla da Praia Grande, né? A famosa orla da Flávia Alessandra, aquela atriz da Globo. E ali na frente tem a estátua da Flávia Alessandra. Se eu não me engano, ela nasceu aqui em Arraial do Cabo. Não tenho certeza. E outra característica também dessa praia, da Praia Grande, que é a areia, ó. Ela é branquinha, branquinha, como a neve, né? Branca como a neve. E a água hoje está muito calminha, bem transparente. Vou estar fazendo esse vídeo aqui com poucos cortes, né, para vocês conhecerem. É como se fosse um walking tour aqui na Praia Grande, né? Geralmente eu faço esse tipo de vídeo lá no centro de Búzios, né? Percorro ali a Rua das Pedras, a Orla Bardot, e agora eu vou estar fazendo aqui na Praia Grande. Vamos lá, vamos estar gravando essa belezura. Vamos ver até onde que a maré nos permite chegar. Lembrando que a maré tá um pouquinho alta. E vamos ver se a água tá com a temperatura boa, tá quente, tá gelada. Pessoal, mas não percam não, depois vocês assistam aí o vídeo das baleias jubarte. Vale muito a pena. Aqui já dá pra ver a transparência da água, ó. Extremamente. É, a água não tá tão gelada, mas tá mais ou menos. Meu corpo tá quente também. Vamos lá, pessoal. Aqui tem estrutura de quiosque, né, barraca, tem os restaurantes ali em cima também, na orla da Flávia Alessandra. O restaurante ali, tem um que eu almoço, eu pago um PF de R$25, que é arroz, feijão, salada e carne, R$25, o preço tá bom. Aqui na frente, pessoal, tem um naufrágio, né, um navio que naufragou, chamado Imbetiba. É um dos melhores pontos para fazer mergulho com um snorkel. Eu até trouxe meu snorkel, né, minha nadadeira, só que eu esqueci a caixa estanque da GoPro. Opa, tudo bom? Prazer. É, até aqui a galera me reconhece. Aí, ó. O navio tá ali. Pena que eu não trouxe minha caixa estanque. O pessoal jogando altinho aí, ó. Valeu. Ah, voltei, tive que trocar a bateria aqui. Vamos lá, pessoal, como eu tava falando, esse daqui é o melhor ponto para vocês ficarem na Praia Grande, né? Que além de não ter muito ambulante, né, vocês vão ter mais privacidade. E a água também tem de ser, ó, mais calma, né? Com poucas ondas. Enfim. E é isso. Eu vou tentar ir andando até o deck dos pescadores lá em cima. Vamos ver se a maré vai me permitir. Se vocês estão no vídeo até agora, estão gostando aí do vídeo da Praia Grande aqui do Guia Nativo, se inscreva no canal, pessoal. Se não se inscreveram ainda, deixa aquele joinha. Ativa o sininho da notificação para não perder os próximos vídeos, que é muito importante.
Aqui também tem um evento que quase todos os dias acontece, na parte da manhã, que é uma pesca artesanal, né? Que eles colocam a rede lá fora durante a noite. Vou até mostrar para vocês aqui agora. Esse barquinho aqui, eles botam a rede lá fora, faz o cerco do cardume e vem puxando, né? Então, quem ajuda a puxar a rede aí com os pescadores, eles fornecem alguns quilos de peixe. Então, pega a dica aí, praia grande pela manhã, puxar a rede para poder ganhar peixe. Aqui, ó. Essa canoa aí, ó. Ah, pessoal, como eu tava falando, ó, aqui é a parte mais tranquila, mais calminha. Vamos lá, vamos tentar atravessar aqui. A maré tá um pouco alta, galera, mas não tá agitado não, tá bem calmo. Vou mostrar pra vocês que é algo difícil de aparecer. Eu já vi em búzios quando eu era mais novo, né? Eu era adolescente. Pinguim. Tem um bem ali, ó. Solitário, descansando. Arraial do Cabo é uma cidade que tem as melhores correntes, né? No caso de nutrientes, né? Para os peixes. Muitos cardumes. E aqui também acontece um fenômeno muito raro de acontecer, que é o fenômeno da ressurgência. Que acontece? Os nutrientes, né, mortos, os animais mortos, né, entre outros, ficam no fundo do oceano. E esse fenômeno da ressurgência é uma corrente marítima que puxa do fundo para cima. Então vocês podem ter a infelicidade de encontrar esse fenômeno quando vocês vierem para Arraial, que a água fica muito esverdeada. Então, dá um alerta para vocês aí. Pode acontecer, né? Passando aqui pelas pedras descalço. Vou mostrar para vocês pelo menos o pinguim. Ele tá aqui na frente. Vamos ver se eu consigo. Eu nunca andei nessas pedras aqui, né? Só nas pedras de Búzios. Mas dá para ir. Dá pra ver ali, ó, o pinguim? Viram só, pessoal, o pinguim, gracinha, né? Infelizmente ele saiu da corrente para onde que ele estava indo. Saiu aí, se dispersou aí da manada e veio parar aqui sozinho. Mas aí ele tá recuperando o fôlego e tá descansando para poder voltar para sua origem. Seu destino, na verdade, né? Vamos lá, vamos ver até como que eu posso fazer essa travessia aqui pelas pedras. Eu tenho que descer um pouquinho aqui. Coisa, eu não vim preparado para poder fazer esse vídeo.
de andar nas pedras aqui, né? Aí nem trouxe tênis fechado, né? Tô sempre recomendando aí fazer trilha, andar aí nas pedras, tem que ser um tênisinho fechado. Mas como aqui as pedras estão bem secas, não tem perigo não. Então vamos explorar ali pra cima. Vamos ver o que nos aguarda. É até algo que eu tô fazendo pra vocês aprenderem. Quando a maré estiver muito cheia, igual o casal tá atravessando ali, ó, vocês podem passar aqui pela pedra. Tem até uma trilhazinha aqui também. Pessoal, caminho tranquilo. E o pinguim ainda tá ali, ó. Agora ele mergulhou. Ali, pessoal, é o famoso deck dos pescadores, para vocês tirarem fotos. Colocaram algumas redes também ali para poder. Vocês pagam uma taxazinha, acho que é de R$5. E tá fazendo registro, ensaios fotográficos. Falei, né? Aqui tende a ser água bem mais tranquila, menos vento, né? Muito menos onda também. A quantidade de barco aí dos pescadores. Agora vamos passar aqui pela comunidade dos pescadores. Aqui onde fica eles guardam os materiais de pesca, né? Redes. Aí, teu cara tá passando aí. Vamos lá? Aí, amor, seu buraco do zombie lá aqui, ó. Meu Deus, hein? Portal, aí, é o portal. Olha o portal aqui, galera. Opa. Vamos ver o que tem aqui dentro. Aí, estão fazendo mais uma construçãozinha aqui, hein? Aqui eu me sinto dentro de uma comunidade, galera. Rio de Janeiro. Abaixa o tiro. É, mas é legal o caminho aqui. Aqui é o acesso pro deck dos pescadores aí, pra tirarem fotos. Colocaram aqueles corações ali também, né? Um balanço para as fotos ficarem mais bonitas. Tô olhando pra cima, tem drone subindo. Ah, tem um. Ah, não. É gaivota. Eu, como trabalho muito com drone, né? Qualquer zoado eu acho que é drone. Agora eu vou levar vocês a um lugar muito bonito, se chama Bomba. A galera dá um pulo, né? Salta aí das pedras. E hoje o marzão deve estar top. E tá vendo? Não tem como se perder aqui não. Tem vários acessos, mas todos eles saem na praia. Opa, vamos ver. Aí, galera. Aí saímos aqui. Na Bomba. Vamos ver como que tá a água. Arraial, né? Sempre transparente. Não adianta. Aí, ó. Clarinha a água. Tô quase dando mergulho aqui, hein? Irado, irado. Vamos lá. Dá mais uma andada aqui. Ver se eu consigo encontrar mais alguma baleia pra poder registrar pra vocês. Hoje, pessoal, eu gravei o vídeo da baleia mais cedo, mas foi umas 9 horas e quase que eu não consigo, porque elas passaram muito lá pra fora. É, pareceu um... não é cardume, né? Um grupo
lá pra fora, uns 4, 5 quilômetros. Aí eu não tive coragem de botar meu drone, depois apareceu um mais próximo de 1,5 km até 2 km. Aí eu consegui registrar, né? A mãe, o pai e o filhotinho. Dei um pouco de sorte. E aqui já finaliza, praia grande. Agora já saindo aqui do deck dos pescadores, estou pegando essa escada para dar acesso ali à janela do paraíso. Então, vários pontos turísticos que vocês podem vir, né? Tirar lindas fotos. Praia Grande, deck dos pescadores, a janela ali, tem a bomba, né? Então são aproximadamente 4 pontos turísticos só aqui na Praia Grande. E tem o mirante também ali do francês, onde que a gente resiste as baleias do barco passando. Aí pessoal, acabei de pagar meus pecados subindo essa escada aqui. Ó, vim aqui pra cima e vamos lá. Janela aí do paraíso. Aquela construção. Aqui, se eu não me engano, era uma fábrica de água. Posso estar errado. Eu não cheguei a pesquisar sobre. Mas é algo do tipo. Por isso que tem muitas tubulações, né? Enferrujadas. Olha ali. Vou ver se eu vou ter mais alguma sorte de ver. Presenciar alguma baleia aqui. Hoje tá bem fraco. Ainda bem que eu consegui registrar aquelas 3 mais cedo. Ai, que vista bonita. Pessoal, acabei de chegar aqui na janela do paraíso, no finalzinho do nosso vídeo. Encontrei e conheci, na verdade, o parceiro Daniel. Ele trabalha com imagens aéreas profissionais, ó. Tem 2 drones aqui para vocês escolherem o melhor aí. Né, Daniel? Fala um pouco aí do seu trabalho. Aqui nós trabalhamos com o ensaio fotográfico e o ensaio com drone. Né? Costumo dizer que foto com a mão a gente tem muita, mas umas imagens aéreas e ter alguém para oferecer essas imagens nesse paraíso é diferenciado. Tá? Exatamente, pessoal. Conhecer, é barato, pessoal, não é caro. E eu vou deixar o Instagram e vocês sigam lá. Deixando aqui, ó. Arroba, beleza? Sigam lá, não esqueça. É bom, antes de vocês chegarem até aqui, é bom vocês agendarem também, né? Às vezes tá com a demanda tá muito grande. Então, se puderem falar antes com o Daniel, né? Poder estar agendando. E torcer pro dia ficar bonito também. O seu trabalho também. Beleza. Aí, pessoal, aqui é a janela do paraíso, ó. Por que a janela do paraíso, ó? Olha a mágica acontecendo. Se revelando, né? Então, essa aqui é essa janela aqui. E temos essa daqui também, ó. Aí vocês escolhem qual que vocês vão querer. Né? Tirar, ó. Muito bonito. Tem as tartarugas lá embaixo também, ó. Coisa linda. E é isso aí, galera. Vou finalizar aqui, né? Por que não? Desse cenário espetacular. Se inscrevam no canal. Vamos bater 20 mil inscritos até o final do ano. Ajuda o Guia Nativo aí. Deixa aquele joinha. Deixa um comentário também pra saber se vocês gostaram desse vídeo ou não. Valeu, galera. Até a próxima e tchau, tchau.